Previously on Resident Evil Revelations. Jesus. No one could have lived through that. And stories of their resurrection are true. Then the setup that got Jill and Parker, it was all... Shit! It's a trap! Yeah, I'd almost guarantee it. But Ryan, we'll go after Jill and Parker. Make your way to the Mediterranean. Where? Damn it. Bastard took all my weapons. Can you reach HQ? No, comms are as it seems. We'll be stuck here. Jill! Who the hell are you? Hurting, cadet? No. I can still fight. That's the spirit. It's over. The city is finished. Fala aí, pessoal. Beleza? Aqui é o Onyx, trazendo para vocês a continuação do playthrough de Resident Evil Revelations. Então a gente tá aqui agora no controle do Parker. E eu acho que é a Jessica aqui, eu não tenho certeza. É, sim. Olha só, bem na hora. Então a gente tá aqui na cidade aqui. Um ano atrás ali, como vocês viram na introdução do vídeo. Aqui não passa, caralho. E... bom, esse aqui é o maluco que apareceu lá no nosso... olha a cara do maluco. Parece o Duas Caras, velho, do Batman. Que bosta. Então, eu não sei o que a gente tem que fazer aqui. Eu tô pegando as munições aqui, por enquanto. Então, vamos tentar prestar atenção aqui no que o cara tá falando aqui. Been at war for 3 weeks in an attempt to handle this matter. There have been rescues, there have been losses. Too many. But any further delays would simply cripple our cause. Surely you can understand that. I'm afraid I cannot. Obliterating the site by satellite is only a quick fix. We could lose crucial evidence. Use of the satellite has already been approved. We can clean up this. I guess you've thought of everything. Even the FBC may not be able to cover its tracks on this one. Let the heavens scorch the earth with justice. These unilateral solutions of yours will only create a new Veltro. Perhaps a dozen. Yes. There's the problem. Men like us can exist thanks to groups like that. And he'll just let all those people die. Are you finished now, Director O'Brien? Everyone, you have your orders. Move into position. Raymond, with me. Yes, sir. Tá, beleza. Vocês vão deixar nós pra trás aqui? Oh, fuck. Tá. Então a gente vai aqui pra trás, eu acho. Exato. What the fuck? Not if we shoot all them sons of bitches first. Vai na fé aí, Jéssica. Eu vou pegar suprimentos. Eu não sou do FBI, eu sou do FBC. Oh fuck. Deixa eu ver aqui. Cadê o... maluco. Não tem mais erva.
Eita, já comeram a Jessica lá. Oh fuck. Maldito. Die, motherfucker. Vai. Carrega. Oh fuck. Vai, troca de arma. Ah. Well. Mar. Nope. Fuck it. Well, morre. Morreu. Can't contain this. God, the world when they find out. Que? Everyone will equip Velcro with terrorism. Alright. É bom ficar com a. Acho que essa arma aqui é uma P90, acho, se eu não me engano. PP90, não sei. Depois eu dou uma olhada. Mas é bom ficar com a metralhadora aí. Parece que é a arma ideal para matar esses motherfuckers. Tem cuidado com a precisão aqui. Ai, pra não errar muito tiro. Essa bicha deixar. Die. Oh fuck. Para de pular aí, ô saci. Caralho. Parece um canguru, mano. Cadê? Cadê esse motherfucker? Esse aqui é aquele bicho lá do Ben 10, né? Igualzinho. Eu acho. Não sei. É. Basicamente eu, né? Eu dei um jeito neles, né? Cachaça, caralho. Tem mais erva aqui. Controlando o Parker. Fuck. Tá seguro por enquanto. Controlando o Parker, a gente não tem aquele scanner lá, que eu esqueci o nome agora. Alguma coisa aqui? Não, só aqui. Vamos subir rápido aqui. Nada. Cadê a Jéssica, mano? A Jéssica tá louca, velho. Já tá lá na frente, né? Calma, tchau. Tá fechado. Acho que vai vir uns bichos por aqui. E tá vindo por aqui. Vai, Jéssica. Vamos, Jéssica. Oh, fuck. O maluco tá pegando o elevador. Que isso, João? Que isso? Vem, Jéssica. Fecha a porra. É isso, foi por pouco, hein, Jéssica. Dá um beijinho aqui, ó. Vamos comemorar. Vamos? Travou aqui. É, desculpe por ter metido você. Ai, fuck. What the? Já quebrou? Se não tem mais nada, vamos para as escadas, né? Ai, cachaça! Sai de mim! Motherfucker! Vou fazer a minha precisão. Ele dê. Bora. Ó, oh, motherfucker. Bicho mó estranho, é bugado da porra. Cachaço, caralho. Aqui, munição. Vejamos. Pegamos uma shotgun M3. Aqui. Aqui tá fechado. Não tem nada aqui. Tem uma porta. Ok. Vou usar uma erva aqui, só pegar outra. Munição, sempre bom ter munição. Granada ajuda também, se bem que eu nem uso tanto.
Vamos, Jéssica, não fica tão colado em mim. Senão eu fico excitado. Oh fuck. Ah, ajuda, sua bitch. Ah, estourar teu cérebro, se é que você tem um. Motherfucker. Tá vindo atrás de mim, quer ver? Ah. Não sobe não, sobe não. Mais um, mais um. One more. One more, one more. What the fuck? Sai, ei, ei, carai. Subiu muito, subiu muito. Aí, agora sim. Isso aqui é qualidade. Isso é qualidade. Sonhos alfa. Alfa. É qualidade. Beleza. Vamos ver aqui. Aqui é munição de metralha. Metralha da hora. Metralha da hora. Aqui deve ter mais coisa. Pistolas. Aqui. Grenade. Vambora. So, what do you think about that O'Brien guy? BSAA director? That's not what I meant. Você é louco? Você é louco? Você é louco, João? Não aparece do lado não, mano. I think being in the FPC destroyed your moral compass. You sound just like it. Vai vir mais aqui, quer ver? Nossa, precisa tanto rodopiar assim, velho. Acho que não precisa, né? Tem nada, mas já tô precisando de munição já. Ó o João. Eu não acho que eu consiga passar por ali. Bom, cara, se você fosse inteligente, você pularia por cima. Mas como esses malucos aqui não são inteligentes, vamos subir. Sexto andar, dá pra entrar aqui? Preciso chegar ao sexto. Ok, aqui é o quarto e o quinto. Aí, corre, corre, corre. What the fuck? Aqui é o sexto. Acertei, hein? Se bem que era o último. Aqui? Aqui. Aqui tem munição e granada. Vê se tem algo, não. Sim, vamos entrar aqui nessa porta e vai dar merda aqui. Quase certeza que isto é um fato, né? Mas é a vida. Que se leva da vida. É a vida que se leva. Carai, morre. Oh fuck. Morre, morreu. Vai. Mais, mais, mais. Pode vir que eu aguento tudo tranco aqui, mano. Aqui eu tenho meu braço pra me defender. Ai, cachaça. Não chega assim do nada não, mano. Que assusta. Ainda mais se eu for bugar na minha frente. Vixe. Ó, por enquanto tá tranquilo, mano. Não tô sofrendo tanto assim como eu pensei que fosse sofrer, né? Depois de ficar algum tempo sem jogar. Vambora, Jéssica. Não sei como que eu tô lembrando do teu nome ainda. Se fosse outro, eu já teria esquecido já. Não sei. Tem saída aqui, tem saída aqui. Fuck, fuck, fuck. We can get through here. Give me a hand. Okay, I'm coming. Então venha, não fica parado aí. Rápido, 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 porra. Jessica, hurry. Ah, tá. Aham, buguede. Normal isso, né, mano? Cachaça. E é já, foi isso mesmo? Vambora, vambora, vambora. Desse reto.
vou pegar rapidão essas munição aqui. Acho que eu nem vou precisar, porque talvez já acabe aqui. Não sei. Mas é sempre bom ter. Ah, tá. Já entendi. O elevador vai demorar enquanto isso vai vir as hordas aqui. Olha o funk. Começou já. É aqui que começa a feder tudo pro meu lado. Nossa, nossa. Sai, João. Sai, moleque. Sai. Que isso? Que é isso? Vocês são muito zoeiro, fi. Vocês são muito zoeiro. Vocês não manjam do Paranauê, né? Vocês não manjam. Suas bichas. Na verdade, acho que manjam, porque, meu Deus do céu. Que tipo que vocês pulam, fi. Vocês são profissional nisso, mano. Sai. Morra. Pega mais, pega mais, pega mais. Pega, pega mais. Vamos lá com essa porra, tio. Ai, minha, ai, que cachaça. Esqueci que eu ia falar. Eu ia falar alguma coisa, só não lembro o que. Ai, fuck, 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 fuck. É, não era fuck, mas eu falei fuck. Oh, shit, shit. Morre, motherfucker, morre. Morreu, não morreu, não morreu. Sua vez, morre. Morre, vai, vai, carrega, carrega, carrega. Ah, morreu. Ah, tá morrendo. Vamos, elevadorzinho de merda. Sei que agora só vai chegar. Abre logo, não fica de suspense, não. Oh, fuck. Isso, chegou, chegou, chegou. Falei que ia chegar, falei. Vem, Jéssica, vem, Jéssica, vem, Jéssica, vem, Jéssica. Ah, essa bicha entrou aqui dentro. Fecha, fecha, fecha. Ai, cachaça, véi. Por pouco, hein, mano. Na moral mesmo. Olha a merda. Insane. Derek Grigio will be just a name in a history book. Okay. We did do everything we could, right? I hope we did. Well, just don't forget about that lobster dinner you owe me. When have I ever gone back on my word? Então vamos ver o que vai acontecer. Agora. Get the lead out, we gotta go! Okay, ladies first! Vamos, Jéssica. Primeiras damas. So bright.
Terra Grigens. No more. We came to help, but did nothing. Ok. Então isso aí, terminamos mais uma parte aí do episódio, né? Fomos bem mal aqui agora na precisão, 64%, né? Eu já imaginava já. Mortes foi ranking S, de boa. E tempo fizemos em 17 minutos e 10 segundos. Eu acho que tá bom, não sei. Bom, então é isso aí, pessoal. Eu vou parando o vídeo por aqui, beleza? Eu vou seguir esse esquema aí, né? O esquema que eu fazia no Devil May Cry. Toda vez que terminar aqui, que aparecer os resultados do episódio, eu vou encerrar o vídeo. Vou tentar fazer nesse estilo, que talvez eu acho que assim, eu acho que fica mais dinâmico assim o vídeo, fica melhor o vídeo assim. Então é isso aí, vou parando o vídeo por aqui, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa avaliado, deixando seu comentário, seu like, seu favorito, se possível, para ajudar na divulgação. E se gostou e ainda não for inscrito no canal, não deixa de se inscrever, cara. Isso vai me ajudar bastante e me incentivar a continuar fazendo vídeo pra vocês, beleza? Então é isso aí. Valeu, falou e até mais. Fui!